teve aqui fazendo um som com nós, que os, que, né, os caras vêm naquela nave chamada Nuclear Barbecue. E é o seguinte, eu agradeço a presença de todos, tem pessoas aqui que eu conheço já há 20 anos, né, Regiane? Né? Tamo aí. Falando pro Cirilão pegar a câmera pra dar uma carregada nela. Ó! Agradecer a todos o apoio, a todas as pessoas que fizeram com que isso acontecesse. E eu agradeço de coração aos funcionários da prefeitura que colaboram com a gente quando a gente tá catando lixo lá na beira do rio. Eu agradeço de coração a cada funcionário da prefeitura que mete a mão na massa e ajuda a gente, porque teoria é só palavra, só ideia. O que vale é pegar e fazer. Yeah.
tava no Apple Road com a gente. Ele faleceu apenas com o quê? 20 anos. 21 anos de idade. O moleque, a história do moleque é o seguinte. Ele era um cara que tava curtindo as baladas que existiam por aí, sem cultura nenhuma por trás. Quando de repente ele conheceu a banda Camisa 15, conheceu todos os amigos. Meu, emocionado. Só que nenhuma das brincadeiras do cara, ele achou que ele era um cara que dirigia bem e acabou se acidentando no nosso próprio bairro. Só que por meio do sino, o nome desse cara era Pedro. Então Pedro, aonde esteja, cara, a gente tá prestando essa homenagem pra você, velho. Sempre assim deixar.
É meu sapato 36. Esse sapato tem mais de 20 anos comigo. Aí, ó, vai ter um sorteio de presente no dia do namorado. Entendeu? Sabe aquele presente meio musicado, erótico? Nossa amiga vai sortear, ó. Olha o trem, vem surgindo de trás das montanhas. Olha o trem, trem, é o trem, vem trazendo de longe as cinzas do velho leão. É, já é bem, já pegando a pitana, chamando os pisados. E eu
Uma mulher que pegou um Maverick lá em Sorocaba, cara. Socorro a gasolina tá cara. É mesmo, né? E veio aqui curtir. E veio aqui curtir o evento, não é mesmo? Dona, vou falar para o cara que fala o seu nome. Liliane. Né, dona Liliane? Sou um americão, pá, cortando a rodovia. Então vai para vocês. E para todos os malucos, beleza. Eu peço que vocês cantem junto, cara, porque Raul merece. Será que alguém conhece uma música chamada Maluco Beleza? O roqueiro mais velho aqui no bairro, que é o Cirineu, que tá há um tempão, né, Cirineu, apoiando todo o evento. É, um aplauso pro Cirineu aí. É, graças a ele, nós estamos aí também, porque não é fácil. Esse Cirineu, olha lá, esse Cirineu, né? Roqueiro mais velho. Todos os caras! 10 horas!
dia. Que até tem coisa do luxo. Acelerar.
só que é o seguinte, a gente tem mais duas bandas. E as duas bandas que vem aí, vem de coração, vem pra representar. Agradeço a todas as bandas que tocaram até agora. Agradeço a vocês, cada um, que estão aqui. Então é o seguinte, quem gosta de um pouco de rock clássico aqui? É. Então a KM é o seguinte, vamos aumentar a morfose. Um pouco de Raul e um pouco de rock and roll clássico, com o nosso amigo Dalmo aqui. Yeah! Yeah! Boa noite, nós vamos já começar acelerando, porque o tempo é curto. Só que vontade de fazer barulho maior. Yeah!
meu, vem aqui. Não sei quem é, quase que sei. Quase que sei quem é. Faz três! Infelizmente, nosso amigo da cara de coberta aqui, né? Nosso amigo aqui, ó. Parabéns! Thank you.
do online. Clássico do Online 4. Quatro.